Hello, student. How are you today? I would like to know, how have you been? How is it going well? E aí, estudante, tudo bem? Como que você está? Como vão as coisas indo? Eu gostaria de saber. I am really happy today because I have the opportunity to share with you this English class. Eu estou muito feliz hoje porque eu tenho a oportunidade de compartilhar essa aula de inglês com você. E essa aula ela é muito legal. Ela não é muito longa, mas é uma aula muito significativa. Para mim, em especial, é a aula que eu mais gosto do nosso English Book. Então, para começarmos essa aula, é muito importante você fazer o quê primeiro? The first. Isso, pegar o seu English Book. Então, vai lá, eu vou contar de 0 a 10 em inglês, para que você possa pegar o seu English Book e começar a nossa aula de inglês, ok? Let's go! Go away! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, so great! Muito bem! Também eu convido o seu father, or mother, sister, brother, grandparents a assistir a aula conosco. Então, eu também convido o seu pai, a sua mãe, o seu irmão, a sua irmã e os seus avós se quiserem assistir essa aula, ok? Mas, muito importante, eu quero compartilhar com você. A nossa aula de inglês, por mais que esteja sendo através de um vídeo, o teacher vai mandar na plataforma do Plural os flashcards. E what's a meaning em português, flashcards? What a meaning? O que é isso, professor? Esses flashcards, o que isso significa? São algumas fotos. Na verdade, algumas figuras eu vou mandar para vocês, para que vocês possam decorar os lugares. Também o teacher vai mandar como apoio do seu aprendizado vídeos do YouTube falando sobre essa lição. Então, eu sugiro para que você possa assistir esses vídeos once, twice, three times or more. Você possa assistir uma vez, duas vezes, três vezes ou mais. Make yourself. Fique à vontade, ok, my friend? Muito bom. E o teacher também vai enviar esse vídeo de apoio explicando, tá bem? Então, nós vamos continuar na nossa Unit 2. Nós estamos ainda na Unit 2. Unit 2. E nós estamos ministrando agora a aula para o terceiro ano, ok? Important, boys and girls. E essa aula ela não vai ser muito longa. Ela vai ser curtinha. Então, nós vamos estudar das pages number 20. From 20 to 23. Então, uma aula bem curtinha. E, pessoal, por que eu falei que essa é uma das minhas aulas que eu mais gosto? Porque nós estamos em que lugar no livro? O Bruno, Beck, Alex, Tainá, onde eles estão? No livro passado, eles estavam se preparando para viajar. E agora eles estão viajando. E qual lugar do mundo eles estão? Yes, in England, in special place London. Então, eles estão viajando no mundo. Em especial lugar, eles estão em Londres. Gente, é show de bola lá. É muito fantástico. Tem muitos lugares legais para vocês visitarem. Além de terem as pessoas que falam inglês, tem uma situação que eu gosto bastante, que é a guarda. A guarda da rainha. Eles ficam... No move. Pay attention all the time. Eles ficam o tempo todo com atenção e não se mexem. É muito legal essa guarda. Eles são treinados para ficarem lá.
E é muito engraçado. Uma vez eu vi uma situação que o cachorrinho foi e fez xixi no pé do soldado, e ele nem moveu. Ele só. Ah, muito engraçado mesmo. Mas tem outros lugares. Nós temos palácios para visitar, nós temos teatros, nós temos museu. Tem vários museus em Londres. Tem o Big Ben, o relógio. Tem vários lugares muito legais mesmo para visitar. Tem o Big Eyes, que é a maior roda gigante do mundo. Então, eu vou enviar um vídeo para vocês estarem vendo isso. Além disso, eu também quero convidar vocês a ouvirem algumas bandas de música que são inglesas. Então, nós temos uma banda muito famosa, antiga, que era. Os Beatles, eles nasceram na Inglaterra, eles estavam vindo de um outro lugar, que era Liverpool, mas eles são ingleses. Mas em especial eu quero compartilhar com vocês um vídeo no YouTube sobre uma banda muito famosa, que eles são britânicos. Em especial eles são ingleses, de Londres. E eu vou compartilhar com vocês a letra da música. E eu quero que vocês ouçam essa música. Porque ela é muito legal e vai ajudar vocês a pronunciarem o inglês, soltar a língua, throw the tongue, soltar a língua, lá, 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 ok? Para falar inglês. E essa banda é Coldplay. E eu vou compartilhar com vocês a música Something Just Like This. Something like just this. Tan, tan. Eu gosto dessa música, é bem, bem legal. E eu vou mandar para vocês. E aí, na sala de aula, nós vamos cantar essa música, para nós curtirmos um pouquinho o sotaque britânico, ok? Então, nessa aula, nós vamos iniciar na página 20. Então, let's go. Open your English book in page number 20, ó, page number 20. Na página 20, vocês estão vendo aí, olha só, nós temos cada lugar legal. Nós temos lá em cima do number 2 a Beca. Depois do lado, nós temos o Palácio Buckingham, Windsor Castle, mais para baixo, depois nós temos o Hyde Park, muito show. O London Eye, tá bom? London Eye. O Alex tá indo para lá, olha lá, tá levando a mala dele. Depois nós temos o Bruno e o Toby. Provavelmente eles estão entre o Palácio e a Tower of London, a torre, né, de Londres, que tá ali a Tainá e a amiguinha dela. E próximo ali tem o Big Ben. Então são muitos lugares legais que quando vocês forem para a Inglaterra, em Londres, para vocês visitarem, ok? To visit every place. Visita todos os lugares. Mas lá na página 22, page number 22, nós temos um exercises. E o exercises ele chama assim, ó, listen and check. Você vai pegar o CD e vai ouvir. Teacher, how many times I need to listen CD? Professor, quantas vezes eu preciso ouvir o CD? Make yourself, boys and girls. Fique à vontade, boys e garoto e garotas. Ah, você pode ouvir quantas vezes quiser. Once, twice, three times, four or more. Você pode ouvir uma, duas, três, quatro ou mais. Fique à vontade. Make yourself. E vocês vão ouvir. Mas para vocês colocarem as informações, qual que é o number one? Tem que ouvir o CD. Qual que é o number two? Ele está falando sobre o quê? Qual que é o number three? Então você vai colocar dentro dos círculos os numbers. Mas para você colocar qual assunto foi o primeiro, the first, você tem que ouvir o CD. What was the second discussion? Qual era o segundo assunto? Então ouço o CD, ok?
Não se preocupe, nós vamos corrigir tudo isso in our English class. Nós vamos corrigir tudo isso na nossa aula de inglês. O teacher vai ter um dia que o teacher vai pegar todos os livros e vai colocar very good, very nice, great, well done, positive, ok? O teacher vai colocar coisas positivas. Depois disso, nós temos mais uma atividade, boys and girls. Só que essa atividade está escrito assim, ó. Now, let's chat. Talk to your friend. Então, aqui é uma atividade para fazermos na sala de aula, porque precisa dos classmates, precisa dos amigos de classe, mas não tem como. Então, deixa que essa atividade, o teacher, eu vou fazer na sala de aula com você and your friends e seus amigos. Ok? E aí, nós vamos para page number 23. Page number 23. Na página 23. 23. Na página 23, nós temos assim, ó. Sing along. É uma canção. Novamente, você vai colocar o CD e vai aprender essa música. E essa música vai falar justamente sobre a matéria. E o teacher vai enviar um vídeo que fala para você sobre There is, you there are. Mas, teacher, what's the meaning em português there is? Significa há e tem. E what's the meaning em português there are? Há e tem. Nossa, teacher, ele significa a mesma coisa, o there are e o there is. Então, quando que eu uso o there is e o there are? É muito simples. Esse aqui, ó, o there is, sempre você vai usar para situações no singular. O que que é singular? É quando nós temos uma coisa, um objeto, um animal, um transporte. E esse there are você vai usar na situação no plural. Então, vamos ver um exemplo. Olha só. Na minha mão, ó, there is ou there are marker. There is, porque é um. Olha agora. There is ou there are markers. There are. Por que, teacher, there are? Porque são dois, está no plural. Então, vamos supor, nós temos aqui, ó, outro exemplo. There is flower or there are flower? Yes, there is. Por que there is? Porque é uma. E aqui, ó. Quantos? There is or there are square? There are, porque é mais de um, ó. One, two, three. Mais um exemplo. There is or there are circles? Yes, very good. There are, because we have, ó, one, two, three, four. Five circles. I use there are. Ok? Muito bom. Então, na situação no plural, nós vamos usar o there are. Importante, boys and girls. Muito importante. Porque no homework, nós vamos ter two exercises. O primeiro, look and stick. Tá bem? Você vai ter que ir lá no final do livro. Tá bom? O que é stick, teacher? É aquelas figurinhas que colam.
Vocês vão tirar lá no final do livro, tem, e vai colocar aí no Brasil e na Inglaterra. Porque o Toby, ele está fazendo a pergunta assim, ó. There are castles in England? Há castelos na Inglaterra? Então você vai ter que ir lá no sticker. Tá bem? E no Brasil? There is a castle? Tem castelo no Brasil? Então aí você coloca o sticker aí. O second exercises. O segundo exercises. Então, ó, complete sentences below. Complete as frases abaixo. O que que é para fazer, teacher? Lembra? Olha a letra A, ela tá falando assim, ó. There are, e tem um espaço. In England. Ele está falando no singular? There is ou there are? Então, ele está falando que tem. O que que será que tem bastante? E aí você vai preencher lá. Castles. Apartments. Houses, transport, não sei. Parte B. E o que que é there are em Brasil? O que que tem bastante no Brasil? Você coloca lá. E a última parte C. There are in Brazil and England. O que há no Brasil e na Inglaterra iguais? Então você vai preenchendo com essas informações. Ok, boys and girls? Se você tiver qualquer pergunta, qualquer dúvida, por favor, entre em contato com a coordenadora do Colégio Semear. Ela vai mandar uma mensagem para o teacher. E o teacher vai ter o imenso prazer de responder para você, esclarecendo a sua dúvida. A minha sugestão é que você possa, com certeza, assistir os vídeos que o teacher vai enviar para você, e esse vídeo pode ser assistido a qualquer momento e quantas vezes você puder, até fazer com que você possa memorizar e aprender. Ok, boys and girls? Boys and girls, I want to say I am really happy to share with you this video. I'm missing you a lot and I hope see you soon. Okay? I hope you take your time and take care. I see you soon. Goodbye. Bye.